Bonjour à tous, bienvenue dans le premier French Vlog. Aujourd'hui, je vais commencer le deuxième module de mon cours de français. J'ai commencé la semaine dernière, mais j'ai déjà étudié le français pendant un an et demi, il y a 4 ans, donc je parle un peu. J'étudiais avec Eric du cours Française comme Française et j'aime beaucoup. Je vais laisser un lien dans la description si vous voulez prendre le même cours que moi. Maintenant, il est 8 du matin, donc je vais prendre un café et commencer à étudier. Donc, allons-y. Eu tô organizando os meus estudos no Notion. Eu vou deixar o vídeo que eu gravei de Notion aqui, linkado aqui em cima. Mas eu criei essa aba de estudos. Aqui eu deixo os meus principais links para estudar. Então, aqui em cima tem o link onde eu faço aula, embaixo o grupo no Facebook, embaixo ainda tem um site em que eu olho conjugação de verbo, e por último esse Lingui, que é um site ótimo para ver traduções. Aí eu divido o meu cronograma também. Aqui foi o cronograma do módulo 1. Então eu coloco todos os dias a tag se está completo ou incompleto. E ali do lado eu coloco uma descrição do que eu tenho que estudar. Esse cronograma eu pego do próprio Eric, ele faz uma sugestão de cronograma do curso. E daí eu só vou copiando e colando ali. Usar o Notion para organizar os meus estudos é a melhor coisa, porque eu abro a página e tá tudo ali. O curso que eu tô fazendo, ele se chama Francês como Francês. E é do Eric, ele é um francês que é casado com uma brasileira. Ele fez esse curso que tem 36 módulos. Eu acabei de entrar no segundo. Na verdade, eu poderia pular uns bons, sei lá, acho que uns 5 módulos. Mas até mais, porque eu já fiz, né? Como eu falei pra vocês, eu já fiz mais de um ano e meio de francês. Mas como eu fiquei muito tempo sem estudar, tipo uns 3, 4 anos até, eu tô gostando de voltar desde o começo, porque muita coisa básica eu já tinha esquecido, porque, sei lá, não fui pra França, é diferente do inglês que a gente tem um contato direto o tempo todo. Então eu tô fazendo do começo, mas tá sendo muito legal. Mais tenho gostado de fazer, que ele ensinou, é usar esse programa chamado Anki. Ele é tipo um programa que tem, que você vai colocando cartas e daí você pode escrever o que que tá na frente e o que que tá atrás da carta. E é, sabe aqueles cards de estudo? Isso é bem normal lá nos Estados Unidos, a galera usa muito para estudar aqui, que a gente não tem esse costume. Mas você escreve daí a palavra em francês na frente, né? E em português atrás. E daí ele vai te mostrar a palavra e você tem que lembrar o que que ela significa. Eu posso. Bom, fácil. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce que ça veut dire? Que isso quer dizer?
Foi fácil. Ó, como esse eu já falei que foi fácil várias vezes, ele só vai me mostrar de novo daqui 29 dias. Se eu tivesse errado, ele ia me mostrar daqui 10 minutos. Demandei é pedir. Ah, minha filha. Então, foi fácil, coloca aqui, ó. Uma coisa muito legal que o professor ensinou foi que dá pra colocar a frase no Anki, né? E daí aqui na frente eu coloquei a frase em francês e ela transforma em áudio em francês, ó. Então eu consigo ouvir também a fonética da frase, ó. Daí eu já sei como é que fala. E daí aqui na parte de trás eu coloco o que significa. Que é, eles não se chamam assim. Aí pronto, adicionei. Só que o legal desse programa é que ele usa a curva de aprendizado como algoritmo. Então eu não posso revisar os cards toda hora, o tempo que eu quiser. Eu tenho que esperar 24 horas, que é o tempo que leva pro meu cérebro meio que esquecer. E daí eu coloco em prova se eu realmente absorvi aquele conteúdo ou não no outro dia. Então se eu faço esses cards agora e daqui 3 horas eu revisar, eu vou achar que eu aprendi. Mas não, porque a informação tá muito fresca no meu cérebro. Então eu só posso revisar daqui um dia e daí sim eu vou ver se eu aprendi de verdade ou não. Ele vai entendendo, o programa vai entendendo o que você aprendeu. Então eu achei genial todo o curso, por enquanto, por agora, do Eric. Ele tá usando esse programa. Eu achei uma ótima dica. Então se você tá aprendendo francês, eu dou qualquer língua, qualquer coisa na verdade. Até pra faculdade seria útil isso daqui. Pra escola, eu super indico esse programa pra você começar a usar. Procura vídeos no YouTube pra aprender a usar ele. O Eric ensina no curso dele, achei muito bom. E eu tô adorando esse tipo de estudo. Todo dia eu venho aqui no Anki, reviso meus cards pra ficar bem frescas as informações na minha cabeça. A minha maior dificuldade é falar esse R puxado. Tipo, por exemplo, aqui ó, tem Elle travaille aussi dans une entreprise française. Entreprise française. Tipo, parece que fica tudo grudado aqui, sabe? Entreprise française. E eu já não tenho a melhor dicção do mundo, assim. Tipo, minha boca não abre direito na hora de falar as coisas. Então, isso fica mais difícil. Essa, pra mim, é a parte mais difícil na hora da pronúncia, assim. Entreprise française, entreprise française. Tem que falar sorrindo, entreprise française. Uma coisa que eu aprendi no francês, na aula de francês que eu fazia na Aliança Francesa, eu acho que isso é uma coisa só de parisiense, mas eles não falam je suis, é suis, que eles falam tipo chui. Então eu tento sempre gravar na minha cabeça e quando eu vou ler je suis, eu, ao invés de falar je suis, eu falo suis. Pra falar igual os franceses, né, querida, que eu não sou fraca, não. Nossa, isso que a gente ainda nem chegou nos números em francês, gente. Quando eu tiver essa aula, eu falo aqui pra vocês no vlog como é que funciona. Porque você literalmente tem que fazer matemática pra falar os números. Pra você que é de humanos como eu, minha filha, tá ó, ferrada. Aujourd'hui, il fait très froid à São Paulo. Je pense qu'il fait 9 degrés. Donc, c'est mon look de jour. Mon sweat est de Zara. Mon pantalon est... J'ai gagné d'un press kit. Et mes pantoufles, je ne sais pas comment dire. Mes pantoufles, j'ai acheté au marché près de chez moi.
Une chose que j'ai fait pour apprendre notre langue plus rapidement, c'est consommer du contenu dans la langue que je te dis. Mon youtubeur préféré, c'est Lia. Sa chaîne, c'est incroyable. J'adore les French Vlogs. C'est à partir de sa chaîne que j'ai eu l'idée de faire de French Vlogs. Je recommande plus fortement Lia's channel até o final dos meus estudos. A minha cabeça vai pifar, tenho certeza. Et bien, pour aujourd'hui, c'est tout. J'espère que vous avez apprécié le vlog. Et je pensais que les prochains, je pourrais parler en portugais, français et anglais. Dis-moi ce que tu penses de cette idée. Un bisou et au revoir.